amigo, que bênção é estarmos juntos mais uma vez aqui no nosso encontro da Nossa TV. Estamos aí há várias dezenas de edições, trazendo mensagens que são pregadas no altar da Igreja da Graça de Deus em Blumenau, cidade que eu pastoreio há cerca de 1 ano e 5 meses. E essas mensagens todas, nós estamos tendo o cuidado de gravá-las, não é? Gravá-las, guardá-las, exibi-las, para que essa semente do bem não se perca ao longo do tempo. E a semente de hoje, a mensagem de hoje, ela virá e sem dúvida lhe tocará. Nós pregávamos, estudávamos com a igreja a respeito de José. E não é a primeira vez que eu estudo com a igreja e também aqui com você da Nossa TV, a respeito de José. Eu bem lembro que nós já falamos sobre a trajetória de José até o momento de sua honra. Mas a mensagem de hoje você verá que eu vou saltar essa parte, considerando que essa parte já foi assunto de estudo outro dia. Mas que seja uma mensagem edificadora. Tudo bem? E já faço você lembrar também de que a nossa igreja está em Blumenau, na rua Amazonas 455, no bairro Garcia. E uma vez você estando por aqui, seja a passeio, mudança, ou talvez um amigo, parente seu, mora por aqui, faz a gentileza de convidá-lo para que então nos visite. Tudo bem? Vamos para a mensagem? E eu já volto. Bom, quando você vê o capítulo, já faça a ideia que 44 histórias resumidas, como a Bíblia resume, aconteceram. Gênesis é o livro do princípio de tudo, é o livro onde tudo começou. No capítulo 1 fala a respeito da criação e tantos outros capítulos de Gênesis. E, para curiosidade tua, Gênesis é um dos meus livros preferidos. Não vou menosprezar nenhum dos outros 65. Não posso fazer isso, mas é um livro que eu tenho assim, hábito de ler, grifar, destacar, porque a imaginação viaja, imaginando como foi o começo de todas as coisas. Tem muitas histórias fantásticas aqui, mas você perceba que eu estou saltando já para o número 45, então muita coisa aconteceu. Não vou lhe contar as 44 as histórias contadas nesses capítulos que não venceríamos. Mas vamos direto para o 45. No 45, a Bíblia fala a respeito de um homem chamado José, que já foi assunto nosso de pregação nessa igreja. José foi um homem de muita superação. José foi um homem de muita ousadia. José foi conhecido como um homem sonhador. Foi alguém que não olhou para a circunstância. Ele era um menino de família pobre, de família simples. Se dissesse hoje, ele estaria ali para baixo um pouco até da classe média. Era um rapaz batalhador. Ainda mais que a sua família era muito grande. Você sabe que José, a um primeiro momento, ele tinha pelo menos 10 irmãos. E depois que teve a rapa do tacho, que foi o 11º, que foi o Benjamim. Então era uma família muito numerosa. São as famosas, ou a famosa, tribo de Israel, as 12 tribos de Israel. Então, não foi uma família que vivia confortavelmente. Não foi uma família que tinha já de tudo para desbravar. Pelo contrário, foi lutada, irmão. Parece muito nossa história. Eu tenho certeza, com raríssima exceção de quem aí nasceu, já com herança sobrando. As contas, sabe? Enfim, raríssima exceção quem teve esse privilégio. Todo mundo aqui, de modo geral, foi trabalhado. Foi ou não foi? Foi trabalhado para ter o que tem. Alguém talvez olhe o que você tem hoje e fala, puxa vida, como você tem sorte. Eu acho que você deve ver isso e falar, tu não sabe de nada.
Tu não conhece metade da minha história, não sabe o que eu caminhei para poder chegar até aqui. Eu acho que é a tua história, é ou não é? Quem aqui já batalhou muito nessa vida, levanta a mão assim, já ou não já? Pois é, é a história de José. E ele desde menino, irmãos, ele tinha sonhos grandes. Mas eram sonhos grandes demais para o que ele humanamente poderia realizar. Tanto que as pessoas olhavam para ele, os seus próprios irmãos olhavam para ele, duvidando de que isso poderia acontecer. E isso eu me encanto na história de José, e isso eu me encanto e trago também emprestado para a minha vida. Em aspas, sonha mesmo, irmão, sonha mesmo. Fica sonhando pequeno não, como diz alguém, sonhar grande ou pequeno, gasta a mesma energia, sonha grande, porque quem tem poder de realizar tais sonhos, é Deus. Deus tem poder para isso, e eu convenço ou sugiro você dizer isso a seus vizinhos, diga para ele, diga, sonha grande mesmo, irmão, sonha grande, sonha grande. Talvez hoje você ache muito impraticável isso. Sonha grande sim, irmão, vai ver, você está lá juntando as moedinhas para pagar aluguel, eu quero que você sonhe um degrau mais acima, sonha um dia estar com a chave da casa própria, sonha mesmo, irmão, sonha. Está aí andando no ônibus, sonha grande. Talvez, como alguém já fez isso, eu já vi pessoas de fé fazer isso, comprar o chaveiro e guardar o chaveiro dizendo, esse aqui é do meu carro. E pendura lá, lá no lugar das chaves. E tá lá ainda sem a chave do dito cujo. Mas você está gerando o milagre. Você entende? E os irmãos de José, você percebe que é uma história fantástica. E os irmãos de José não acreditavam de que isso aconteceria, não. Ele era muito visionário, ele era muito sonhador, ele tinha um olhar bom. E o olhar dele é que um dia ele seria grande. Um dos sonhos que ele teve foram ramalhetes de trigo. Você deve conhecer bem a história de José, já foi pregada aqui. E dentre os ramalhetes de trigo, o dele era o maior. E acontece que os demais ramalhetes se curvavam perante o ramalhete maior. E ele veio a contar isso a seus irmãos. E os seus irmãos ficaram muito angustiados, tristes e até invejosos. Disseram a José, então quer dizer que você vai mandar na gente. Então quer dizer que a gente tudo vai se curvar a você. E lá atrás, quando ele contou esse sonho, ele foi retalhado pelos irmãos. Todos sabemos que ele foi vendido, toda aquela história que não é o assunto de hoje. Mas em resumo, irmãos, eu repito que eu já estou no 45, eu quero que você se ambiente nisso. Ou seja, de propósito, eu estou saltando muita história para você pegar o que Deus quer tratar com a gente hoje. A minha preocupação como pastor, eu falei isso uma vez e eu repito, irmãos, não é falta de história. Olha quantas páginas tem a Bíblia Sagrada. Não é falta de história. Não é falta de história. Não é falta de texto. Mas a preocupação que o pregador tem que ter é qual é a lição que Deus tem para nós hoje. Você entende a diferença? Sim ou não? Não é falta de texto. Tem alguns fanfarrões que abrem assim, ó, unidunité. Então tá, a igreja, abra e tá, por favor, né? Então a preocupação do pregador, do estudioso da Bíblia é, qual lição Deus tem para mim hoje? E a lição de hoje é o 45, verso 1. Nessa altura, José já era o cara. Nessa altura, ele já tinha sido honrado e ele já era o governador de todo o Egito. Nessa altura, ele estava abaixo apenas da autoridade máxima chamada Faraó. Muitos assuntos, quem mandava e desmandava era José.
José só faltava sentar no trono do faraó. Fora isso, ele dominava tudo, sabia de tudo, administrava tudo e era um excelente administrador. E nessa altura, os seus irmãos vão ao Egito em busca de comida. Não se perca não que eu saltei assim anos e anos da história de José. O verso primeiro diz assim: então José não se podia conter diante de todos os que estavam com ele. Todos quem? Seus irmãos que foram lá em busca de comida. E clamou: fazei sair daqui a todo varão. E ninguém ficou com ele quando José se deu a conhecer a seus irmãos. Ele revelou quem ele era. Levantou sua voz com choro, de maneira que os egípcios o ouviam, e a casa de Faraó o ouviu. E disse José a seus irmãos: eu sou José, vive ainda meu pai? E seus irmãos não lhe puderam responder, porque estavam pasmados diante da sua face. Ô irmão, às vezes a gente porcamente lê a Bíblia, me perdoe o palavreado, e a gente lê só para se gabar de que leu a Bíblia toda, que é bom, mas você lê na corrida, perde a graça, perde o sentido, ninguém está com tanta pressa assim. O que é que esse momento diz? Esse momento diz que o José se revela a seus irmãos, mostrando portanto que ele estava bem, mostrando portanto que todo o mal que eles fizeram a ele, não prosperou, porque Deus estava com ele. E ele se revelou aos irmãos, e quando ele disse a seus irmãos: vocês não estão me reconhecendo? Pois eu digo para vocês quem eu sou. Antes de governador, antes de ter toda a autoridade que Deus me deu, eu quero que vocês saibam que eu sou seu irmão. Eu sou José. Eu imagino o olhar dos seus irmãos. Você compreende o que lê? Eu imagino o olhar dos seus irmãos, estatalados, vendo a cena, e a Bíblia diz que eles ficaram até sem palavras, ficaram sem respostas. Como quem diz: o sonho teu lá de trás se realizou. Por isso eu digo, irmão, sonha mesmo. Sonha mesmo. Deus tem autoridade de assinar embaixo. Planeja mesmo. Você já deve ter me ouvido falar nesses últimos dias, e é hábito nosso, regressiva de ano, falar, tratar disso, de planos, de projetos. Sonha mesmo, irmão. Põe lá no papel, rascunha. Talvez se você não for inteligente e falar dos seus planos para alguém, alguém vai ser capaz de rir de você, achando que você está sonhando demais. Quem tem filhos aqui já deve ter visto um desenho de um garotinho da bicicleta chamado Mundo Fantástico de Bob. Um garotinho que com a bicicletinha dele, na sala da casa dele, ele viaja o mundo todo sem ter saído da própria casa. Sonha mesmo, cristão. Sonha mesmo. E daqui eu rogo: Senhor, abençoe os sonhos dos meus irmãos. Abençoe. E hora dessa, irmão, guarda isso aí. Hoje ainda é dia 6 de dezembro de 2020. Hora dessa, irmão, você ainda vai subir nesse altar aqui glorificando ao Eterno. Talvez de dizer: pastor, olha, nem me entendia. Como pode eu sonhar isso aqui se eu não tinha nem expectativa de sair? Vai ver alguém depois de crescidinho sonhar em ser doutor, aí alguém diz: ih, rapaz, tu tá velho demais para isso. Velho é o diabo, irmão, para com isso aí. Velho é o Satanás. Quando você tá aí forte, com vida, há esperança, e sonha mesmo, amém? E no dia do diploma chama nós, no dia da churrascada chama também. Então, o que é que esse texto diz, irmãos? Que o José, ele se apresentou. O verso 5 diz: agora, pois, não vos entristeçais, nem vos pese aos vossos olhos por me haverdes vendido para cá,
porque para a conservação da vida, Deus me enviou diante da vossa face. Ou seja, não fica mal não, eu superei, amém gente? Eu superei, tudo aquilo que foi planejado contra mim, eu superei, fica mal não. Que os irmãos devem ter pensado agora que a gente está, hein? Como é? Ferrado, alguma coisa parecida, enfim, alguns nomes ali eu vi. Agora que a gente está rodado, pronto. Olha, paramos na mão dele. E se ele é como um de nós, ele vai jogar na nossa cara tudo que a gente fez lá atrás. Irmão, a história de Jó, de José é fantástica. O coração dele não guardou nada daqueles que fizeram mal para ele. É difícil praticar, vamos ser verdadeiros, né? Porque alguém diria, foi tu que me vendeu, tá querendo comida, né? Beija meu sapato aí que eu te dou um grão de feijão. A roda gira, como diz alguém, né? Beija meu sapato aí, ó, mas lembra que eu tenho 36 sapatos, tá? Era a hora dele expor seu veneno. Mas algumas lições temos aqui, uma delas, por exemplo, quem é de Deus, na hora que a roda gira, não vai ficar guardando veneno não, irmão, porque no teu coração não tem espaço para veneno, no teu coração tem um espaço só para as coisas boas e para as coisas de Deus, e esse é o mistério de quem cresce na vida. Fica guardando não, irmão, fica guardando não. Se alguém fica pensando que eu perco noite de sono guardando, ih, irmão, estou dormindo super bem. Olha, se você está pensando, ai meu Deus, eu acho que o pastor não está dormindo, olha, eu mando boas saudações, estou dormindo que é uma beleza. Não guardo, não posso guardar, isso atrasa a vida da gente. Você diga, está amarrado em nome de Jesus. Então, avante, verso 6, porque é ele falando com, então, seus irmãos, né? Porque já houve 2 anos de fome no meio da terra, e ainda restam, olha só, 5 anos em que não haverá lavoura, nem cega, nem colheita. Verso 7. Pelo que Deus me enviou diante da vossa face para conservar vossa sucessão na terra, para abençoar a posteridade, a família, e para guardar-vos em vida por um grande livramento. Verso 8. Assim, não fostes vós que me enviastes para cá, senão Deus. Ô, irmão, isso aqui é assunto para quem está mais avançado. Foi Deus. Ou seja, aquele momento que poderia ser trágico, foi uma ação de Deus para fazer do trágico uma bênção. Olha, irmão, mas isso aqui é aula para aluno avançado. Você do trágico, sair dele contando o testemunho. Isso aqui é para aluno avançado. Coisa séria, hein? Então, talvez você esteja vivendo um momento trágico, fique em paz, cristão. Deus reverte maldição em bênção. Fica em paz. Fica desesperançoso, não. Diga, coração, fica quietinho aí. Deus está cuidando de nós. Amém? Fica assim que você vai ver coisa boa. E que mais? Senão Deus, que me tem posto por pai de Faraó, ou seja, autoridade aqui dentro, e por senhor de toda a sua casa, e como regente em toda a terra do Egito. Aí o verso 9, vem uma lição que eu considero a principal de hoje. Apressai-vos e subi a meu pai e dizei-lhe, assim tem dito teu filho José, Deus me tem posto por senhor em toda a terra do Egito, desce a mim e não te demores, e habitarás na terra de Gósen, estarás perto de mim, tu e os teus filhos, e os filhos dos teus filhos, e as tuas ovelhas, e as tuas vacas, e tudo o que tens, e ali te sustentarei. O
que diz? Porque ainda haverá 5 anos de fome, para que não pereças de pobreza, tu e tua casa, e tudo o que tens. O que aconteceu nesse texto? O José, vou falar expressões muito diretas e claras, e joviais. José era o cara. José era o cara. Estava por cima. Estava bem. Dinheiro para ele não era problema. Status não era problema. Bom nome não era o problema. Autoridade não era o problema. Vamos lá resumir. Ele era o cara. Quando ele se revelou aos seus irmãos, ele disse: hoje eu estou aqui, hoje eu estou bem. Veja só onde Deus me colocou. Mas sabe, irmão, ele falando para os irmãos dele, sabe, meu irmão, eu não posso ficar em paz de estar aqui e meu pai e meus irmãos passarem fome. Você entende a lição? Eu não posso. Eu não posso colocar a cabeça no travesseiro e dormir em paz se o meu pai, se meus irmãos não estão bem. Então ele deu a palavra de ordem a seus irmãos: vai lá, volta lá para a nossa casa e fale para o pai que o filho dele está vivo. Fale para o pai que eu estou vivo. E diga mais, fale para o pai que eu estou bem. Olha que bonito, eu. Diga para o pai que eu estou bem. E tem mais, diga para o pai que eu quero que ele também esteja bem. Estou convidando o pai para morar pertinho de mim. E ele pode chamar toda a família que nasceu nesse período aí, pode chamar todo mundo. Porque a prosperidade que Deus me deu absorve cuidar deles todos. Irmão, isso aqui é forte, irmão. Olha o que Deus vai tratar com você hoje. Se a sua prosperidade não pode atender sua família, tu é miserável. É cajadada de Jesus uma hora dessa. Repito, hein? Se a tua prosperidade não puder atender sua família, as pessoas que você tem por querida, tu é muito do miserável. Queima tudo isso aí, faz igual o Silvio Santos e joga aviãozinho, porque isso aí não está te ajudando em nada. A prosperidade que Deus te dá, a honraria que Deus te dá, as vitórias que Deus te dá, elas não devem ficar mantidas debaixo de um colchão. Elas obrigatoriamente têm de servir para abençoar. Repito, se a sua prosperidade não gerar bênção, não é prosperidade. O dinheiro é um péssimo senhor. Não é o dinheiro que tem de mandar em você. Que Deus te dê a graça de ter muitos deles. Muitos. Que Deus te dê a graça de ser um homem muito próspero. Que Deus te dê a graça de você ficar top. Como eu estou falando aqui de José. Mas quando você chegar lá, não despreze quem você ama. Continue sabendo que tem coisas mais valiosas que dinheiro. Você entende a lição? Aprenda, guarda com você. Dinheiro é bom? Uma beleza. Você poder pagar as coisinhas e não ficar chupando o dedo? Que beleza. Você poder executar seus projetos, seus sonhos? Que maravilha. Mas o dinheiro é um péssimo senhor. Se Deus lhe toca algo, execute. Não fica nessa, não. Sabe aquela cabeça de ter 100 reais na carteira e às vezes ficar com dó de quebrar os 100 reais? Você entende o que eu estou dizendo? Está com 100 pila no bolso. Mas ela diz: puxa, mas se eu gastar,
Aí vira 90, 80, 70. Aí quando vira 70, vira 50, 40, 30. Eu não sei que mistério tem, né, irmão? Aí se vira 30, daqui a pouco vira 20, vira 10, daqui a pouco eu olho e tem meia dúzia de moeda. Para de ficar se doendo, irmão. Aqueles 100 reais é para te servir. Deu vontade, eu citei durante a semana, deu vontade de comer um pãozinho de queijo? Come, irmão, e come ainda pausadamente, assim, esticando ele assim. Vou nem passar fome em você uma hora dessa. Come mesmo, irmão, desfruta da prosperidade que Deus te deu. E quando lembrar, manda umas duas dúzias para a igreja. Pastor e a equipe gostam. Entende ou não? É isso aí, irmão. Ora outra, tem irmãos generosos que trazem algumas comilanças saborosas por aí. Meu paletó que o diga. Voltando aqui, alguns já não querem fechar, mas abafa o caso. O que é, irmão, que a lição está trazendo? Que o José, quando ficou lá, quando chegou lá, quando ele era o cara, quando ele era top, ele mandou chamar a família dele. Eu lembro de um pregador e escritor, ele chama Josué Gonçalves, ele gosta muito de tratar sobre o tema família. E ele diz uma frase que eu acho inteligente, ele diz que nenhum sucesso na vida justifica o fracasso na família. E eu concordo, eu acho essa frase dele inteligente. Não vale a pena, irmão, você negociar sua casa, sua família ou sabe lá o que mais, em nome de um dinheirinho a mais. Entende o que eu digo? Pessoa que às vezes sacrifica, não, filhão, fica aí, fique tranquilo, pai vai ali trabalhar, e às vezes muda de estado, muda de cidade, fica anos e anos, eu já vi histórias assim, não vê o filho crescer, você já deve ter visto história assim, sim ou não, não vê o filho crescer, aí lá para as tantas, irmão, por mais que ele tenha juntado dinheiro, ele percebe que o preço que ele pagou foi alto, porque ele agora é um estranho para o filho. Ele volta talvez até com a chave do carro, mas não é o carro que o filho precisa da presença. Lá adiante, ele vai perceber que ele pagou um preço muito caro, de negligenciar a família em razão de dinheiro. Você conhece histórias assim? Conhece ou não conhece? Pois é. Fez uma troca ruim. Trocou gato por lebre. Então, voltando à história, você já entendeu o contexto, já entendeu o tema, esse é o tema principal. Se você entender esse assunto, repito, me considero um pregador satisfeito. Então, José mandou chamar seus irmãos, porque ele queria desfrutar de sua prosperidade com os seus. Eu abro parênteses, nós vamos ler o capítulo 45, o verso 19 a seguir. Se sua prosperidade não puder comprar desafios da sua família, ou desafios seus, ou acrescento eu, desafios da sua igreja, me perdoe, irmão, pode parecer um tanto petulante, tu não é próspero. Você entende? Vou repetir para alguém que talvez perdeu. Se a tua prosperidade não puder comprar seus desafios, se a tua prosperidade não puder compartilhar alegria para alguém que é querido por você, seja de sangue ou não, se a tua prosperidade não puder comprar os desafios da igreja de Cristo, me perdoa, irmão, mas tu não é próspero. Você entendeu a diferença? Sim ou não? Isso é forte, é muito forte. Eu não gosto muito de advogar por causa própria ou falar exemplos família, mas eu lembrei de um caso bem agora. Teve uma certa ocasião, meus pais, graças a Deus, deixaram os filhos numa situação, não vou dizer confortável, mas deixou numa situação de dignidade. Meu pai aposentou-se no Banco do Brasil. Minha mãe aposentou-se na Caixa Econômica. Então, a linguagem econômica e financeira, meus pais tiveram, era a formação deles. Então, por formação,
eles deixaram, como alguém diria, um pé de meia. Os boizinhos, estou falando isso aqui para gabar não. Os boizinhos, uma fazenda, que às vezes a pessoa, graças a Deus, não conhece a história, mas graças a Deus por isso. Depois que isso tornou-se herança para nós, resolvemos vender, porque cada um seguiu para a missão, como vai cuidar lá dos boizinhos, como é que vai cuidar lá da fazenda. E eu lembro como hoje, meu irmão já era pastor de uma de nossas igrejas, vai ouvindo isso. E fruto dessa herança, coube a cada um lá uma fatia. Cada um investiu como desejou. Graças a Deus, na época, mesmo muito novo, tinha aí meus 18, 19 anos, eu pensei, pera lá, eu estou desfazendo de um patrimônio, eu tinha essa linguagem já de criança, talvez pelos meus pais serem bancários. Pensei, estou desfazendo de um patrimônio, pera lá, se esse dinheiro ficar na minha mão, ele vai sumir. Então, na minha matemática, eu quero, daquele patrimônio, gerar outro. Isso aí já está na minha cabeça de menino. Da minha parte, eu, lá na minha terra, deixei uma casa, está lá alugada. Mas da parte que coube a meu irmão, olha irmão, estou falando sobre ser próspero de verdade. Da parte que coube a meu irmão, além de alguns investimentos que ele fez, teve uma época que a igreja que ele pastoreava estava com um problema no telhado. Mas era um problema sério, não era um problema só de tapar uns três furos e tal. Não, era um problema sério, precisava destelhar e arrumar tábuas e tal, e tal, e tal, e tal. E ele sem propaganda, foi um negócio dele com Jesus, até nem sei porque eu estou contando, mas Deus entende. Parte da herança dele, ele falou, fulano, vem para mim, quanto custa para arrumar o telhado da igreja? Custa X reais, pô, pode fazer, eu vou pagar. Você entende o que eu estou falando, sim ou não? Eu estou falando sobre ser próspero de verdade. Você entende a curva que eu fiz na mensagem? Ser próspero de verdade. Se Deus lhe deu a graça, lhe deu o recurso e lhe deu o toque divino, por que vai resistir? Seja em razão pessoal ou seja em razão ministerial. Você entende o discurso? Sim ou não? Quem entende, balança a mão de que estou entendendo. E está feito, está pago. Está pago. Foi um assunto dele com Jesus. Eu acho isso bonito. Sabe o que chama isso, irmão? Prosperidade. Isso chama prosperidade. Versículo 19 do capítulo 45 de Gênesis. A ti, pois, é ordenado. Faraó deu a ordem para José. Fazei isto. Tomai vós da terra do Egito carros para vossos meninos, para vossas mulheres, para vosso pai. E vinde. E não vos pese coisa alguma das vossas alfaias, porque o melhor de toda a terra do Egito será vosso. Olha, irmão, como o faraó tinha a visão de abençoar. E os filhos de Israel fizeram assim. E José deu-lhes carros, conforme o mandado de faraó. Também lhes deu comida para o caminho. Do 22 ao 25, conta outras coisas que ele deu. 26. Então lhe anunciaram dizendo, chegaram lá no pai, José ainda vive, e ele também é regente em toda a terra do Egito. Leia aqui, e o seu coração desmaiou, porque não os acreditava. Ficou pasmado. Todos sabemos que havia uma ideia de que o José já tinha morrido. O pai já não tinha esperança de tê-lo vivo e ainda saber que ele está por cima, que está bem, isso, irmã, que está bem. Ele ficou desmaiado, ele, meu Deus, puxa, que lindo. Irmão, posso te mandar uma benção uma hora dessa? Aqueles assuntos que você já aposentou, aqueles assuntos que você diz, isso não é para mim, Deus é poderoso para reviver isso aí no teu coração, irmão, é assim. Para quem é a bênção, ela tem o endereço certinho. Deus é poderoso, não desiste dela não. Seu José ainda está vivo. Você entendeu isso ou não? Seu José ainda está vivo. Executa. Aparentes, não vou lhe dar muito endereço não, mas eu ainda tenho alguns sonhos depois de velho. Depois de velho é jeitão de eu falar, né? 2020 eu me tornei quarentão.
Eu ainda tenho alguns sonhos, irmão, de menino. Não vou lhe contar não, mas logo, logo eu te conto como um testemunho. Amém? Ainda tenho alguns sonhos de menino e vou. Meu José ainda está vivo. Amém, gente? Diga aí para si, meu José ainda está vivo. Em nome de Jesus. Ô, irmão, vai ser lindo. Desiste não. Desiste não. Continua sonhando aí. E glorifica a Deus com a gente quando tudo se realizar. Verso 27. Porém, havendo-lhe eles contado todas as palavras de José, que ele lhes falara, e vendo ele os carros que José enviara para levá-lo, reviveu o espírito de Jacó, seu pai. Oh, que lindo, irmão. Ele deve ter olhado aquele carro e todo aquele recurso faraônico. Não é à toa que a gente usa essa expressão faraônico, porque as coisas de Faraó, do seu palácio, do seu reino, eram coisas grandiosas. Então, o pai pensou, mas será verdade? Aí vai ver um dos filhos e falou, pai, tu ainda está duvidando? Vem aqui fora, para o senhor ver se os carros que estão aqui fora não são reais. Não são faraônicos. Vai ver nos dias de hoje, seriam aqueles carros presidenciais. Você entende ou não? Nos dias de hoje seriam aqueles carros com aquelas bandeirolas do Brasil. Sabe ou não? Aquelas placas diferenciadas. E aqueles motoristas que estão assim, até com uma luva branca. Pois não, senhor. O pai viu aquilo e falou, é verdade. Meu José está vivo. Irmã, eu não sei o quanto isso lhe toca, mas repete, diga de novo. Meu José está vivo. Meu José está vivo. A Bíblia diz que o espírito dele reviveu. Verso 28. E disse Israel, Israel é o Jacó, é o pai, como nós já sabemos, né? Basta, ainda vive meu filho José, e eu irei e o verei antes que eu morra. E ele foi. Vou resumir um tanto o assunto, merece, você percebe que a história é encantadora, é ou não é? Uma história fantástica, ele foi. Quando ele foi, o faraó confirmou tudinho que ele tinha falado, pois são bem-vindos sim. A sua prosperidade, José, pode atender sua família sim, e não só pode como deve. Escolha aí onde é que vocês querem ficar. A prosperidade de José atendeu toda a sua família. Você crê que Deus pode fazer uma coisa dessa, irmão? Você crê que Deus pode fazer de você, em aspas, em relação à sua família, um José? Que Deus pode lhe dar capacidade financeira o bastante para você poder comprar os desafios do seu lar, pessoais, familiares, e se Deus permitir, até de sua igreja? Hein? Crê mesmo, irmão? Crê mesmo, de comprar os desafios, vai ver você descomprometido, está visitando a família, e com aquele olhar de águia, você observa, puxa, o meu primo, ou meu tio, ou fulano, puxa, eu percebi que ele está no desafio fulano, sem querer tocar trombeta, irmão, negócio seu com Jesus, não sei se você está alcançando a mensagem, está ou não, aí você olha assim, sem ser, sabe, sem querer ser o salvador da pátria, um negócio de alma mesmo. Aí você olha para aquilo e fala, fulano, você não me pediu, mas é um negócio que Deus me tocou, e eu sou de Deus, eu não posso, entende o que eu digo? Eu sirvo a Deus, eu não posso contrariar o toque de Deus. E Deus me mostra, Deus, você entende, você com sua família, e Deus me toca aqui, fulano, por favor, não me leve a mal, mas Deus me toca a te dar como um presente tal coisa. O fulano do outro lado vai olhar isso e vai falar, não é que eu precisava de tal coisa? Eu iria executar na minha velocidade, porque eu não tinha renda para isso, mas se você me dá de presente, ou meu parente, eu recebo com ação de graça. Você entende? Sim ou não? Sabe o que chama isso? Sabe o que chama isso? Vai lá, palavrinha nova,
generosidade. Repete essa palavra, diga lá, generosidade. Mais uma vez, generosidade. Ô irmão, tem gente que não sabe nada disso aqui não. Prosperidade é isso aí. Prosperidade é isso aí. Prosperidade não é você postar fotos provocadoras no Facebook. Ih, irmão, isso aí é ralé, ralé. E quem normalmente tem, não gosta de ficar se exibindo, não. Eu citei aqui o cara da fazenda, mas isso aí foi herança. Até fico desconfortável de falar, pode parecer carteirada, mas por favor, não me leve nesse assunto. Prosperidade é isso aí. É você ser bênção na sua vida, na sua família e nas pessoas que Deus lhe tocar. Amém, gente? Poderia ler mais? Poderia. Eu poderia ler com você o capítulo 46, o verso 1 ao 7, fala um tanto de história sobre essa ida da família de José ao Egito. O verso 8 até o 25 fala as pessoas que foram para o Egito. O verso 27 do capítulo 46 de Gênesis, esse eu leio, ou o verso 26 do 46, diz assim: todas as almas que vieram com Jacó ao Egito, que descenderam dele, fora as mulheres dos filhos de Jacó, todas, leia comigo, foram 66 almas. Era gente. Por demais. E os filhos de José que lhe nasceram no Egito eram 2 almas. Isso aqui sabemos. Qual era o nome dos 2 meninos de José? Efraim e Manassés. História linda dos 2. Finalzinho, leia comigo. Eu devo terminar aqui. Vamos lá? Todas as almas da casa de Jacó que vieram ao Egito. O que é que diz, irmão? Foram 70. De novo diga, 70. Que coisa linda. Contaram, 1, 2, 3, tá. Ah, nasceu o filho, fulano, sobrinho, tio, ah, agora tem a nora, agora tem o genro. Soma tudo. Manda tudo para cá. A minha prosperidade vai alcançá-los e vai abençoá-los. Olha, irmão. Vai ver, nos dias de hoje ele mandaria um zap zap. Segue a lista de quem vai para o Egito. Número 1, número 2, número 3, número 4. 70! Jesus! Se o José não fosse próspero o bastante, ele diria, olha, 70 eu não consigo absorver não, traz só 7. Imagine 70 bocas, irmão. Talvez em sua casa, tendo 2, 3, 4, um pouquinho mais, você já sabe o que isso representa. Principalmente quando você estiver na fila do açougue. Irmão, o negócio tá caro, né? Pois é, mas volta aqui a seriedade da mensagem. Deu 70, né? Deu. Uhum. Venham todos. Venham todos. Venham todos. E eu já escolhi o local que vocês vão morar. Vocês vão morar na região Gósen. Era lá um local que ele separou. Ali vocês vão morar. Vocês vão ter toda a dignidade. E vocês vão ficar pertinho de mim. Em outras palavras, para terminar a mensagem, a prosperidade dele tornou-se de fato prosperidade quando ela foi compartilhada. Alguém talvez ouve só esse pedaço da mensagem e fala, ih, pastor, isso é socialismo. Ou talvez uma linguagem mais pessimista, isso é comunismo. Não, não, não é isso que eu estou falando, não. Eu estou falando sobre, qual é aquela palavra-chave nova que eu lhe falei? Generosidade.
A Bíblia diz: se o teu coração não se dói de ver alguém passando apuro, estará em você o amor de Deus? Não estará. Palavra de Deus para nós. Amém, irmãos? Palavra de Deus para nós. Se você for ler o verso 5 e 6 de Gênesis 47, em uma linguagem diferenciada chamada A Mensagem, você lerá o que eu leio agora. Faraó olhou para José e disse: então seu pai e seus irmãos estão aqui? Um reencontro. Pois o Egito recebe vocês de braços abertos. Cuide para que eles se estabeleçam no melhor da terra. Sim, gozem. Pode ficar para eles. E se entre eles você encontrar alguém que seja muito capacitado, ponha meus animais aos cuidados dele. É, isso foi Faraó. José era o cara, irmão. O Faraó falou: você quer gozem? É tua. Está dado. E tem mais. Se algum dos seus irmãos tem capacidade para isso... Você veja, capacidade para isso, não é só no conchavo, né? Tem gente que às vezes vai só no somebody love. Não, capacidade para isso. Coloque sobre todo o meu gado. Faraó. Diga daí, Faraó. É Deus honrando o filho dele. E o filho dele honrado, lembrando de honrar as pessoas que tem por querida. Faz isso aí. Não quebra esse ciclo. Zé, a palavra de ordem que eu deixo para você, ainda mais agora completando com esse vídeo que eu acho espetacular, né? Generosidade. Generosidade. Amigo, isso é sério. Ainda te acrescento aquela verdade de Provérbios, de que a alma generosa prosperará. Guarda essa lição no teu coração. Se a sua prosperidade não servir de bênção na vida de alguém, meu caro, sinto muito dizer que você é muito miserável. Mas Deus já tratou contigo. Vamos orar? Vamos completar esse momento? Pois é o que eu faço agora. Deus querido, muito obrigado pelo seu amor, pela sua companhia, pela sua direção, pela sua voz, que é ouvida nitidamente nos dias de hoje, através da explanação da santa e sábia palavra. Ó Deus, obrigado pelo recado de hoje, obrigado pela lição de hoje, ficamos encantados de saber que o Senhor honrou José e que, como falamos, o meu José está vivo. E eu digo a você também, o seu José está vivo. E que você ainda verá, a exemplo de seu pai Jacó, ainda verá o seu José antes de morrer. Que Deus te abençoe. Amém. Me faça saber, por gentileza, o quanto essa mensagem lhe toca. Me dê retorno, por gentileza. O zap pastoral é esse número que aí aparece. Por ele, inclusive escreva, salve esse número aí na sua agenda. Por ele, você fica sabendo, quando estivermos ao vivo, receberá uma mensagem de fé gratuitamente no seu WhatsApp. Tudo bem? E também as redes sociais, facilmente você localiza. As da igreja, procura no Face ou Insta por IIGD Blumenau. E a minha pessoal, em qualquer parte, você procura por PR Sodré. Facebook, YouTube, Twitter, Instagram e, muito em breve, Telegram. Procura por PR Sodré e nos veremos lá. Tudo bem? Deus te abençoe. Tchau, tchau. A graça de Deus está em Blumenau, localizada na Rua Amazonas 455, bairro Garcia, próximo à Fonte Luminosa. Atenção para a nossa agenda semanal. Quarta-feira, a família no altar de Deus, às 9:15 e às 19:30. Sexta-feira, cura e libertação total, às 9:15 e às 19:30. No domingo, o culto de ensinamento, às 8 e às 19 horas.
Igreja Internacional da Graça de Deus.